Boa noite. Reforma de escola estadual em Vila Velha se arrasta por quase 3 anos. Enquanto isso, os alunos estudam em um local improvisado. Atenção, banhistas. Pesquisa revela que estão contaminadas as areias de várias praias em Vitória. Adolescentes que fugiram da unidade de internação em Cariacica ainda são procurados. Trechos da BR-101 e da BR-262 que cortam o estado estão entre os mais violentos do país. E ainda, duas capixabas vão representar o Espírito Santo no Campeonato Mundial de Canoa Havaiana. O Hora News começa agora. A reforma da escola estadual Maura Balri, em Vila Velha, se arrasta desde 2011. Os alunos foram transferidos para um outro local improvisado. Moradores pedem o fim das obras. Paredes com buracos, salas sem ventiladores, fiação exposta, carteiras espalhadas pelo pátio. A quadra se tornou um verdadeiro canteiro de obras. A escola estava mesmo precisando de uma reforma. Escola sem quadra, o refeitório não muito bom, rachaduras, como você pode ver, a aparência da escola não é boa, entendeu? Então tava complicado estudar aqui. As mudanças vão adequar a instituição ao modelo Nova Escola, que prevê laboratórios, sala de informática, mas o que vimos foi uma obra parada. Batemos na porta e ninguém apareceu. A reforma da escola Maura Balri começou em 2011. O prazo inicial para a conclusão era de 450 dias, mas as obras se arrastam até hoje. É horrível você conviver, você estudar com obra, né? Porque você sente cheiro, você não consegue se concentrar. Aqui na frente mesmo tinha esgoto, essas coisas assim, não tem como. Por conta das obras, os alunos da Maura Balri precisaram ser retirados da escola. Em abril de 2013, o governo alugou parte deste prédio, onde funciona também uma faculdade particular, e as aulas foram transferidas para cá, mas os alunos continuam insatisfeitos. A gente não tem uma estrutura de cozinha boa, entendeu? A cozinha é minúscula, não tem como fazer comida, não tem como cozinhar na cozinha. O teto da quadra, se chover, alaga, não tem como você fazer nada, não tem como você jogar, não tem como ter educação física com chuva. Falta ventilador na sala, os alunos passam mal de calor dentro da sala. A gente já foi na CEDU, a gente teve uma reunião com o secretário de educação, pedimos adiantamento da obra, porque realmente não tem como ficar estudando na outra escola, porque as condições lá também não são muito boas, a escola não é nossa. Eles prometeram que ia contratar uma nova empresa, porque a outra faliu. E que a gente ia ter respostas da obra andando imediato, só que não é isso que está acontecendo. A Escola Estadual de Ensino Médio Fundamental Maura Balri existe há 36 anos e é referência para os moradores de Vila Nova. Para quem tem sobrinhos que já estudaram aqui, é uma pena ver a escola desse jeito. Eu tinha uma sobrinha, aquela menor sob guarda, ela estudou aqui. É uma escola grande, as salas são amplas, eu mesma já fiz curso de elétrica aqui. Né? É uma escola bem ampla, então por isso que os alunos estão reclamando, né? Porque onde que eles estão? Estão apertados, sem conforto, né? É uma pena ver uma escola dessa assim, do jeito que está? Ah, com certeza, né? Porque ela está maltratada, mas é uma escola bonita, entendeu? Ela só está maltratada. É uma escola antiga dentro do bairro e nós precisamos. E tem outro problema, que é a outra escola que não comporta decentemente os alunos e nós precisamos trazê-los para cá, mas nós precisamos dessa reforma pronta. Os alunos só devem voltar ao prédio no ano que vem. Uma nova licitação foi realizada e a placa já foi até colocada. A contar do dia 4 de junho, a empresa vencedora tem 360 dias para entregar a escola pronta, com investimento de R$ 2.600.000. Nós tivemos que refazer o projeto, infelizmente, refazer o orçamento, fazer uma nova licitação, e que nós concluímos isso. Contratamos agora, foi publicado no último dia 4 de julho, no Diário Oficial, a vencedora, a empresa Radana. Assinamos o contrato com a empresa, demos a ordem de serviço e a empresa está dando início à execução da obra. A partir da semana que vem, vocês poderão ir lá, os alunos ir também, que vão encontrar já a atuação de obra realmente da reforma da escola. Os alunos mal podem esperar para ver tudo novinho em folha. Um sonho de quem quer concluir os estudos na escola que tanto gosta. Aqui é nosso lugar, entendeu? Então a gente precisa voltar pra cá, porque lá não é nosso lugar. Eu vou terminar os meus estudos aqui, então eu espero terminar aqui, no Maura Balri, em Vila Nova, não no Ateneu.
A Polícia Federal realizou em Vitória e Vila Velha a Operação Inocência para combater pornografia e exploração sexual de crianças e adolescentes pela internet. Foram cumpridos 3 mandados de busca e apreensão. Os policiais recolheram HDs de computadores e outras mídias eletrônicas que vão ser analisadas. A denúncia partiu de uma ONG norte-americana de proteção à criança que localizou pela internet imagens de pornografia infantil distribuídas a partir do Espírito Santo. Adolescentes fizeram um motim ontem à noite na unidade de internação socioeducativa Alnis, em Cariacica. Um agente foi feito refém. 5 internos conseguiram fugir e continuam foragidos. O Batalhão de Missões Especiais, o BME, teve que ser acionado. Confira na reportagem de Rodrigo Leal e Bernardo Braconi. 3 agentes feridos e um deles feito refém foi o saldo da rebelião, que terminou em fuga na Unis, em Cariacica. A rebelião, que começou por volta das 9 horas da noite, teve colchão queimado pelos internos e muita negociação para libertar o refém, que sofreu agressões e ficou sob o comando dos menores por aproximadamente 2 horas. Gente, você machucou? Machucaram você? Te deram uma palavra? Como é que aconteceu? Machucou? Tinha bateram com o quê? Xuxo, barra de ferro. Xuxo? Eram quantos? Eram quantos? Os adolescentes começaram a bater o chapão e os agentes foram dentro da moradia saber por que ele estava batendo o chapão, tiraram 2 adolescentes que seria o chefe da galeria para poder conversar, que aqui ainda rola uma facção, e nesse momento os adolescentes continuaram batendo, que foi a hora que derrubaram um chapão do alojamento, que é frágil estrutura, feito de isopor com concreto, e pegaram um agente de refém, deram uma chuchada no agente, barrada de ferro, e ficaram com ele com o refém para soltar os demais adolescentes da moradia inicial e nas demais. Tentaram a muralha lá no dentro do complexo, os agentes do IAS evitaram essa fuga, mas eles ganharam a recepção da Unis e ganharam a portaria aqui. Todo mundo trabalha com medo, porque você não tem um equipamento, você trabalha sem arma, sem nada, não tem nada. O complexo é todo cheio de pedra espalhada pelo pátio do complexo, é barra de ferro, um adolescente pode sair correndo, pegar uma barra de ferro e agredir a gente trabalha tudo com medo. Policiais do Batalhão de Missões Especiais e de Operações Táticas foram chamados para reforçar a segurança do complexo que abriga menores infratores. O BME está lá fazendo a contagem, a gente está fazendo a limpeza. Eu não sei nem como é que vai fazer a tranca dos adolescentes agora, que está tudo destruído. Segundo o Sindicato dos Servidores do IASES, mais de 5 fugas aconteceram do início deste ano até agora. Os agentes socioeducativos afirmam que, desta vez, cerca de 40 menores fugiram pela porta da frente do complexo com pedaços de ferro e madeira. Policiais militares que passavam em uma viatura no momento da fuga, conseguiram recuperar parte dos internos. Há 2 anos e meio atrás, tinha a polícia militar aqui. Isso evitava muitos adolescentes fazer esse tipo de rebelião, de ganhar o pátio para poder correr, para tentar pegar alguém de refém. Os moradores aqui da frente, tudo fica com medo, que toda rebelião que tem fuga, os adolescentes correm para dentro da residência dos moradores. É uma coisa triste. Testemunhas disseram que alguns internos pularam o muro desta residência para fugir da polícia. Um deles perdeu até um dos chinelos durante a fuga. Outro foi pego a pouco mais de 100 metros do complexo, em frente a essa escola. 8 teriam sido recuperados. Segundo o diretor técnico do IASES, Gustavo Badaró, a fuga dos internos pode ter sido facilitada. Ele conversou com jornalistas sobre a estrutura, segurança e o que deve ser feito a partir de agora para evitar novas fugas. Olha só. Eles romperam a porta da frente e aí irromperam no portão. A segurança das unidades deve ser feita através de procedimentos adequados a serem cumpridos. A medida socioeducativa, o governo federal não compreende o uso de armamento, seja ele menos letal ou mesmo armamento letal. Então, são condições a serem vistas dentro do próprio procedimento legal. O que o IASES faz é cumprir a risca a norma da lei. A
estrutura do IAS é uma estrutura, inclusive, bastante contundente. Se os senhores quiserem, nós verificamos. São portas de aço, de chapa contundente, são paredes contundentes. É uma parede tão contundente quanto qualquer construção de alvenaria. Agora, como qualquer obra de alvenaria, se realmente houver tempo deles baterem e eles não forem interpelados a tempo, dentro de 20 minutos, 40 minutos, nenhuma alvenaria resiste. Essa instituição ela foi construída há mais de 50 anos e ela ainda se situa aqui. O que o Estado busca fazer é melhorar o seu treinamento, averiguar para que pessoas que façam um trabalho inadequado não possam permanecer conosco e realmente buscar, dentro da possibilidade, reforçar toda a segurança no perímetro. Estamos investigando. Até o momento, tudo indica que sim, porque nós verificamos e não há um cadeado quebrado. Só tem duas formas: ou se quebra um cadeado ou a chave foi utilizada. Então, nós agora vamos abrir um inquérito para averiguar as responsabilidades. O quantitativo de agentes já está reforçado, o treinamento com a equipe de agentes, a averiguação dos procedimentos de segurança, a estruturação de procedimentos adequados para que a gente possa responsabilizar as pessoas que não cumprem os procedimentos, porque uma vez que os procedimentos base de segurança não são cumpridos, realmente não tem como não há segurança que resista. A assessoria de comunicação do IASES informou que o Instituto já abriu o processo administrativo e acionou a corregedoria para apurar as circunstâncias da fuga na Unis. Só lembrando que nenhum dos 5 internos foi recapturado até agora. A seguir, pesquisa mostra contaminação nas principais praias da capital. O Aranews volta já.
Vitória bateu novo recorde de temperatura mais baixa do ano na madrugada de hoje. Segundo a estação meteorológica da UFES, os termômetros marcaram 14,1 graus. A menor temperatura do estado foi registrada em Aracém, Domingos Martins, próximo à Pedra Azul, 3,3 graus. Uma notícia preocupante para moradores e turistas que visitam a capital. Uma pesquisa mostrou que a areia das três praias mais frequentadas de Vitória está contaminada. A Curva da Jurema é a área mais afetada. Olhando assim de longe, parece estar tudo normal, limpo. Mas quando aproximamos, encontramos sujeira. A areia de três praias mais frequentadas pelos banhistas em Vitória está com um alto índice de contaminação fecal. É o que apontou uma recente pesquisa feita por um grupo de estudantes de ciências biológicas de uma faculdade de Vitória. As amostras foram coletadas em outubro do ano passado a junho desse ano. Segundo a pesquisa, pelo menos 60% dessas amostras apresentaram valores acima do recomendado para o contato humano. Seis pontos foram monitorados. A análise microbiológica revelou a existência de bactérias, principalmente na Curva da Jurema. Próximo dali, embaixo da ponte, tem um local de saída de água para o mar, com cheiro forte de esgoto, o que faz o problema se agravar ainda mais. A pesquisa também mostrou problemas na água do mar. Pelo menos 10% das amostras de água coletadas apresentaram contaminação. A notícia deixou o Arlindo em alerta e pretende até diminuir as idas à praia. A gente fica muito triste, né? Porque a gente frequenta aqui praticamente quase todos os dias pescando, tem muitas amizades também que caminham aqui na beira da praia. Inclusive hoje, teve vários amigos meus que costumam nadar aqui, eles deixaram de nadar por causa desse... O que aconteceu, né? Que ficamos sabendo da pesquisa aí, está contaminada a areia, o mar também, a água, está tudo contaminado. O medo de tomar banho no mar também. Eu, ultimamente, eu nem entro na água, só no chuveiro. Principalmente as mães com crianças pequenas estão mais preocupadas. Eu mesmo não sabia que estava contaminada, então a gente tem que ficar preocupada, mais com as crianças, né? Mais que as que brincam na areia, colocam a mão na boca e tudo, colocam a mão na boca. Então tem que ficar de olho, ficar vigiando certinho as crianças. Os turistas que vieram conhecer a capital capixaba ficaram chateados com a notícia. Isso é triste, né? Sabendo que eu venho numa área que as praias são muito limpas, eu vim de Niterói. E a gente, pô, na hora da diversão, você fica bloqueado a fazer o que você quer. Né? A Priscila veio de Recife, Pernambuco. Sentou na areia da praia capixaba e aproveitou. Mas não vai dar para fazer tudo o que queria. Poxa, fiquei muito triste. Aparentemente, realmente não parece que tem nenhum tipo de contaminação, areia tranquila. Mas me deixa realmente muito triste saber disso. Primeira coisa que eu cheguei foi chegar, tirei os sapatos. Tava vindo lá do convento, fui de tênis, tirei o sapato. E você chega e dá uma notícia dessa, um pouco triste. E para falar mais sobre a pesquisa, eu converso agora com a professora Cláudia Câmara, que ajudou a coordenar os estudos. Professora, boa noite, obrigada pela presença da senhora. Boa noite, eu que agradeço. Como nós vimos ali, a turista tomou um susto com a notícia e ficou preocupada porque chegou, sim, já foi tirando o chinelo, caminhando pela areia. É realmente preocupante? É, Adriana, realmente é preocupante porque os resultados analíticos estão mostrando realmente que nós estamos com um nível alto de contaminação. Né? Nas análises que nós realizamos lá no laboratório da Católica Salesiana, os parâmetros microbiológicos mostram realmente que há uma contaminação de origem fecal. Mas é também um ponto, assim, o turista também não precisa ficar tão alarmado. É claro que é uma preocupação, especialmente para as crianças, né? Há riscos de doença de pele, problemas gastrointestinais. Pois é, eu ia perguntar isso. Que tipo de problema isso pode trazer para a nossa saúde? Então, especificamente com relação a esses parâmetros que a gente está analisando, que são de origem fecal, eles podem trazer algumas doenças de pele e problemas gastrointestinais. Claro que eles vão ser mais os agravantes quando você tem crianças, mais contato, idosos, e quando você tem mais contato. E quando você tem mais contato. Claro, mas é um ponto de preocupação com certeza, é lógico que a qualidade precisa ser melhorada,
Existem uma série de ações. Hoje, inclusive, a prefeitura já nos convidou para uma reunião. Vocês tiveram uma reunião com representantes da prefeitura. O que, que vocês discutiram? É possível reverter essa situação, professora? Com certeza. Mas é um esforço não só do poder público, né, no que diz respeito às ações que vão ser tomadas e melhoradas, que na verdade hoje a prefeitura, por meio da Secretaria de Meio Ambiente e da Secretaria de Saúde, já faz um monitoramento da qualidade da água, né? Tanto é que existem as placas mostrando a vulnerabilidade. Inclusive, no site da Prefeitura de Vitória, você consegue encontrar os pontos que não são aconselháveis para o banho. Tem lá o site, é sempre atualizado, porque eu acompanho. Eles fazem um trabalho contínuo de monitoramento. Inclusive, fica um alerta que nós devemos realmente seguir as placas, porque muitas vezes a gente também vê que às vezes o local está identificado e o turista ou o banhista, ele não segue aquela placa. Então, o primeiro alerta que fica para a população é que normalmente os pontos onde há essa sinalização também incluem a areia, porque muitas vezes, às vezes, a pessoa acha que é só água. Então, o risco é duplo. O risco é duplo, com certeza, nesse sentido o risco é duplo. Então, a primeira questão é ficar muito atenta ao alerta e à sinalização que a própria prefeitura já faz esse monitoramento. O trabalho da Católica Salesiana, ele vem, na verdade, reforçar o monitoramento que é feito, porque o nosso cunho inclui a areia, que também é feita pela Secretaria de Saúde, né? Ela já faz todo um monitoramento das praças, dos parques, escolas públicas e também da água, mas ela tinha feito uma interrupção porque o monitoramento estava apresentando sinais negativos, mas ela já percebeu e na própria reunião hoje a Secretaria de Saúde também estava presente e nos mostrou que já iniciou novamente os trabalhos de monitoramento. Só que eles têm um cunho parasitológico, nós temos o cunho bacteriológico. Então, na verdade, o que eu percebi dessa reunião, onde estavam lá todos os representantes dessas secretarias e também da gestão estratégica, é que nós vamos trabalhar de forma articulada. Nós vamos somar os esforços da Católica Salesiana com secretarias para que a gente consiga também ter uma ação mais imediata para a população e contribuir para a melhoria da qualidade não só das areias, como também da água. E como é que a população, como é que eu, como é que todo mundo pode contribuir? Professora, areia, praia, é lugar de cachorro, é lugar de gato? Então, isso tem que se discutir. Claro que os animais são muito bem-vindos, né? Tem toda uma importância, mas a gente tem que tomar muito cuidado com a convivência, né, do ser humano com os animais nesses ambientes. Pela questão das fezes, pela questão da urina. Então, assim, não deve ser o local adequado levar os animais para esse tipo de ambiente. Mesmo que a gente tome todas as ações e, com certeza, a partir de amanhã a própria prefeitura vai mostrar algumas ações já imediatas de melhoria que vão ser colocadas, a população também tem uma responsabilidade, né? Quando a gente fala de origem fecal, a gente também está falando da questão do esgotamento sanitário. Que essa é uma responsabilidade do governo. Exato. É uma responsabilidade conjunta. Porque também é nossa, porque a educação começa dentro de casa. Não só a educação, né, Adriana? Você vê que, por exemplo, houve todo um investimento da prefeitura, Vitória falando assim, da questão de fazer as ligações de esgoto. Mas será que todos nós já fizemos a nossa ligação? Isso é um ponto que a população também tem que contribuir. E o dado que hoje a Secretaria de Gestão Estratégica nos mostrou é que não, existem ainda muitos pontos que não fizeram, muitos edifícios, muitas residências, muitos prédios que não fizeram essas ligações. Eles já estão com o trabalho, já identificaram esses prédios, esses locais, eles já foram visitados num primeiro momento para uma orientação e acho que em torno de 60 dias já começa já a questão da autuação, de multa, né? Agora, essa questão da população, também a questão das políticas de educação ambiental. E também discutimos isso hoje, quer dizer, nós vamos trabalhar também nessa parceria com o curso de Ciências Biológicas da Católica Salesiana, com os alunos, de também investir na conscientização. A população precisa estar ciente dos riscos e também o papel dela, né, no sentido do lixo também, tudo isso contribui. Tá certo. Professora, eu gostaria de agradecer a presença da senhora. Eu que agradeço. Obrigada. Muito obrigada. Boa noite. Bom, e a seguir, trechos de rodovias federais no Espírito Santo estão entre os mais perigosos do país. A gente volta já.
Senado aprovou ontem um projeto que permite a cobrança diferenciada nas compras em dinheiro e no cartão de crédito. A medida polêmica divide opiniões aqui no estado. Maria Auxiliadora admite que não resiste a uma boa oferta na hora de fazer compras. E para encher a sacola, o cartão de crédito é sempre a opção número um. Eu uso cartão porque ele facilita a minha vida, né? Aí eu divido, mas estou sempre assim, tem que tomar cuidado, né? Porque senão você extrapola, você se engana, se confunde com o cartão. Mas facilita muito a minha vida, com certeza. E ela não é a única. Segundo essa vendedora, a maioria dos clientes opta pelo cartão de crédito. Ultimamente as vendas estão sendo mais feitas no cartão, até pela facilidade do cliente com parcelamento, que eles já perguntam, a partir de R$60 você já faz quantas vezes? É, mas uma lei aprovada no Senado pode mudar a forma de cobrança das compras feitas com cartão. Ela permite que os comerciantes pratiquem preços diferentes de compras a prazo e à vista. Atualmente, o preço de à vista pode ser dividido em várias vezes sem sofrer aumento. Para o presidente da Federação do Comércio, a lei é positiva para o cliente e também para o comerciante. Nós entendemos que quem está com o valor disponível para pagar, ele tem que ter um preço diferenciado de quem vai comprar em 4 vezes. Então, essa armadilha que nós, comerciantes, usamos para induzir as pessoas a comprar, ela tem que ser analisada. Eu acho que esse projeto é bastante interessante. O consumidor, ele está sendo beneficiado, principalmente aquele que tem a disponibilidade para pagar à vista a mercadoria que ele está comprando. No entanto, nas ruas há quem pense o contrário. Eu não gostei, eu não acho justo, porque eu acho que o cartão de crédito tem que te dar uma segurança. Hoje em dia você não tem tranquilidade de andar com dinheiro na rua. Então não é justo. Por que eu tenho que pagar um valor diferenciado? Se você tem o dinheiro, você investe, você ganha um desconto, te dá um incentivo para você comprar. Quem sofre com a queda nas vendas também teme que a medida afaste ainda mais os clientes. Eu acho que iria favorecer para o comerciante, no caso da maquineta, que elas cobram uma certa porcentagem até mesmo na venda parcelada. Porém, acho que para o cliente vai ficar complicado, porque hoje em dia o comércio ele teve uma queda assim, muito considerável, porque as coisas não estão muito, muito acessíveis, os preços não estão assim, a parte alimentícia, então a parte de roupa, de vestimenta, então eles estão dando prioridade para comprar no cartão. Então, nisso que fosse aumentado, né, o valor para poder passar no cartão, iria dificultar a venda, iria estar tendo uma certa dificuldade nisso aí. O projeto segue agora para análise e votação na Câmara dos Deputados. Se for aprovada, a proposta vai suspender os efeitos de uma resolução de 1989, que proíbe o comerciante de estabelecer diferença de preço quando o pagamento for feito com cartão de crédito. Dos 10 trechos de rodovias federais mais perigosos do Brasil, 2 estão no Espírito Santo. Eles ficam nas BRs 101 e 262. Apesar de algumas melhorias, os acidentes nesses pontos não param de acontecer. Elas são movimentadas, cortam o Espírito Santo e estão entre as rodovias mais importantes do Brasil. A BR-101 e a 262 ligam o estado a boa parte do país. Mas os aspectos em comuns não são só positivos. 2 trechos capixabas dessas rodovias estão entre os 10 mais perigosos do Brasil. Em 8º lugar está a BR-101 na Serra, no trecho entre Carapina e Laranjeiras. Em 2013 foram registrados 917 acidentes, com 11 mortes e 217 feridos. O senhor, quando passa por aqui, vê acidente, se sente seguro? Não, sinto não. Difícil ficar assim. Difícil. Agora mesmo o cara entrou na minha frente ali, ó. É perigoso, porque muito acidente, incluindo o motorista também, né? E o senhor vê muito acidente por aqui? Vemos, com certeza. Já na BR-262, o problema se estende entre o quilômetro 0 e o quilômetro 10. No ano passado, o local foi palco de 780 acidentes, com 4 mortes e 291 feridos. O suficiente para fazer do trecho de rodovia o 7º mais perigoso do país. Entre os acidentes mais comuns por aqui estão as colisões traseiras, em pontos como o Trevo de Alto Laje. Quem tenta entrar na rodovia não tem vez. Para tentar melhorar a situação, foram instalados semáforos como aquele ali,
No entanto, há mais de 45 dias, eles estão piscando no amarelo e não ajudam a regular o tráfego. Quem passa por aqui relata que os acidentes são frequentes. Aqui eu sempre vejo, todo dia. Eles colocaram um sinal, mas o sinal está no amarelo. Ah, isso não vai resolver, não. Isso aí é desse jeito aí, né? Perigoso o acidente. Rapaz, é um negócio tumultuado, entendeu? Para a Polícia Rodoviária Federal, há muito o que ser feito nesses trechos. Mas os motoristas também precisam fazer a parte deles. A gente pode classificar, sem dúvida nenhuma, como falta de atenção, né, e imprudência. Mas a gente precisa de investimento em estrutura também, né, para estar absorvendo esse aumento de modo a proporcionar um trânsito mais seguro. Os investimentos estruturantes, mobilidade urbana, são imprescindíveis e tem que acontecer. Mas aí já é uma responsabilidade de outros órgãos, né? O DENIT informou que durante 60 dias os semáforos do Trevo de Alto Laje ficarão piscando em caráter educativo para não haver uma mudança radical, evitando assim o risco de acidentes. O órgão ressalta ainda que até o final do mês de agosto os semáforos estarão em funcionamento. Também estão sendo feitas as pinturas de faixas de retenção e de pedestres para os semáforos começarem a operar. Outra medida adotada foi a implantação de redutores eletrônicos de velocidade. Ainda segundo o DENIT, isso reduziu em cerca de 70% o índice de acidentes na rodovia. A seguir, as notícias do sul do estado, direto de Cachoeiro de Itapemirim. O Ara News volta já. Confira agora a agenda de campanha dos candidatos ao governo do estado para amanhã cedo. Música.
Às 8h30 da manhã, Paulo Artung visita Ecoporanga e às 11h visita o município de Montanha. Roberto Carlos, pela manhã, grava programa de TV com a equipe de marketing. Renato Casagrande e Camila Valadão não têm atividade de campanha pela manhã. O candidato Mauro Ribeiro não mandou agenda até o fechamento dessa edição. E a eleição de outubro é o tema da nossa enquete da semana e nós queremos saber. O horário eleitoral gratuito na televisão e no rádio começa no próximo dia 19 de agosto. Você vai acompanhar essa propaganda para ajudar a definir o seu voto? Sim ou não? Vote, dê a sua opinião. O site é o www.simnoticias.com.br. E agora nós vamos ao vivo a Cachoeira de Itapemirim com a Roberta Michalski, que tem as notícias lá do sul do estado. Boa noite, Roberta. Boa noite, Adriana. Veja só essa história. Uma senhora deu entrada na Santa Casa de Cachoeiro de Itapemirim e foi diagnosticada com infecção urinária. Mas o quadro mudou e ela acabou em coma. Familiares indignados buscavam informações e uma confusão tomou conta da porta do hospital. A porta da Santa Casa de Misericórdia em Cachoeiro ficou tumultuada hoje à tarde. Falou que minha mãe estava com gases, a gente ficou 4 dias pedindo para fazer uma ultrassom na porta da minha mãe, que estava com a barriga desse tamanho. Agora minha mãe está lá dentro do CTI, toda infeccionada por causa de uma infecção urinária. Minha mãe está praticamente morta. A confusão foi formada quando uma das filhas de Dona Esmerita conseguiu entrar na UTI e ter acesso ao estado de saúde da mãe, que entrou no hospital andando e está em estado grave com o abdômen completamente aberto. A minha mãe foi internada na Santa Casa no sábado às 3 horas da manhã. Foi medicada como uma, uma infecção urinária. Só que, na verdade, não foi investigado a infecção urinária dela, que ela já estava com essa infecção urinária há mais de 15 dias. Foi tratada até no domingo como infecção urinária, sendo que a barriga dela estava inchando e o médico disse que ela estava com gases, que era para ela andar, que ela estava muito tempo deitada e que ela precisava de andar. Só que, na verdade, não foi gases o que estava acontecendo com a minha mãe. Foi negligência dele. Ele, em vez de procurar saber o que estava acontecendo, ele deixou que a minha mãe desse um abdômen agudo. Estourou dentro da minha mãe uma fístula, que ela foi toda infectada com fezes. Segundo Márcia, uma das filhas de Dona Esmerita, disse que o médico que atendeu sua mãe já possui várias reclamações e que nenhuma atitude até hoje foi tomada. E também que o hospital sabe de tudo. A gente fica assim, à mercê. Não é só eu que estou reclamando. Se vocês forem no hospital, está lá todo mundo para poder reclamar. O hospital, a Santa Casa, ela tem consciência que esse médico, ele é negligente, que ele trata as pessoas mal, ele não gosta de idoso. Tem uma senhorinha lá, tem uma vovozinha lá, que ela está com 89 anos, ela está internada. A netinha dela perguntou, que era para ele dar uma olhadinha para ver como que ela estava mal. Ele simplesmente virou para ela e disse que ela estava com 89 anos, ela estava no fim da vida dela, que era assim mesmo, que dali ela não ia passar. O desespero tomou conta da família, da paciente, quando reunida na porta da Santa Casa, viram que o estado dela era pior que as informações passadas pela diretoria. O descontrole tomou conta de todos. A confusão durou cerca de uma hora. Ela entrou tudo aqui e estava toda rasgada. A minha mãe me passa de hoje. Eu sei, eu faço de hoje. Meus olhos, eu vi. O estado de Dona Ermelinda é considerado muito grave e ela está em coma induzido aqui na UTI da Santa Casa de Misericórdia de Cachoeiro de Itapemirim. De acordo com informações da diretoria do hospital, se o caso não for resolvido aqui, vai ser encaminhado para a Comissão de Ética Médica. Tomei conhecimento agora há pouco dos fatos, através da imprensa, inclusive, né? E já fiz contato com a filha da paciente, solicitei que ela me fizesse o relato da queixa que ela tem por escrito, para que eu pudesse dar os devidos encaminhamentos junto à direção clínica e técnica para averiguação e apuração de responsabilidades, se houver, que eu acredito que deva ter em função do relato dela, mas isso tem que ser apurado. Professores da rede municipal de Cachoeira de Itapemirim já estão recebendo kit voz.
um microfone e uma caixa de som amplificada, que prometem melhorar a qualidade de vida dentro e fora da sala de aula. Cerca de 1.400 professores já receberam o Kit Voz, que faz parte do programa Saúde Vocal do Professor, uma iniciativa que veio para ajudar os profissionais que utilizam a voz durante todo o dia. Tatiane é professora há 7 anos e trabalha a manhã toda com a voz, falando para 36 alunos. O amplificador de voz, ele com certeza, ele ajudou muito, porque focou mais a aula fica mais criativa, mais dinâmica, os alunos interagem muito mais com o professor e tem aquela questão também, por exemplo, eu hoje estou gripada, estou rouca, e imagino se eu não tivesse esse recurso, né? Então ajudou muito, contribuiu muito para nossas cordas vocais. Essa fonoaudióloga é uma das profissionais que estará em uma das etapas desse projeto e fala da importância da economia da voz através do equipamento. O uso do microfone, ele é muito importante para o professor porque ele ajuda o professor a usar a voz corretamente. O professor, quando ele está em sala de aula, sem o uso do microfone, ele tem todo o barulho interno da sala de aula, ele tem o barulho externo, que muitas vezes a escola fica perto de vias públicas, onde tem trânsito, o próprio recreio das crianças é muito barulhento. Então, o professor, ele é obrigado a falar num tom de voz muito mais alto do que as cordas vocais dele aguentam. Então, o uso do microfone veio somar o professor para que ele possa falar num tom de voz adequado. E aí o microfone com a caixa amplifica o som. Isso faz com que o professor use corretamente. O programa vem identificar essa realidade, mostrar para o professor que sim, o uso da voz, o uso correto da voz é um mecanismo de qualidade de vida para ele e ao mesmo tempo dá a ele também condições de ter uma vida melhor na sala de aula, sem sofrimento, porque o uso incorreto da voz provoca até dores no corpo. Então nós viemos com esse programa justamente para fazer essa intervenção. A secretária falou ainda sobre a importância da divisão de fases do programa. O programa ele começa num primeiro momento com a entrega de kits de voz, que é uma caixa com microfone amplificado. Num segundo momento a gente inicia em outubro, dentro das nossas unidades escolares, uma alimentação específica para esse professor. Então, esse professor ele vai ter uma maçã, ele vai tomar um suco de uma fruta cítrica, ele vai tomar um caldo específico para a qualidade da voz. A terceira etapa é a troca nas nossas escolas do município, onde não há um quadro de lousa, de pincel, nós vamos fazer a troca do quadro de giz para o quadro de pincel. E a última etapa, que termina em julho de 2015, é uma parceria com o CERESH, Centro de Referência de Saúde do Trabalhador, onde as fonoaudiólogas vão aplicar um questionário para avaliar como está a voz do nosso professor e, consequentemente, a gente não espera isso, mas aquele que tiver algum problema identificado nesse questionário, ele passa por um exame de videolaringoscopia e, consequentemente, um acompanhamento com a fonoaudióloga. A gente percebeu que a aceitação foi muito positiva, boa mesmo. O professor tem consciência que a voz é seu maior instrumento de trabalho e tudo que vier para auxiliar e facilitar a voz no ato da sua administrar suas aulas é positivo. O programa já está há tempos como foco da Secretaria Municipal de Educação. Cerca de 83 escolas do município já receberam o kit. Além de auxiliar na voz do professor dentro da sala de aula, ele também tem outra função, que é o de tocar músicas e serve como contador de histórias para os alunos. Dá para a gente escutar bem melhor, a aula fica muito mais fácil de aprender e entender o que a professora fala. Estou achando bem melhor, a professora fala bem baixinho, não precisa ficar rouca, não precisa gritar com a gente. Ela faz chamar a atenção de alguém, ela fala de longe mesmo, não precisa chegar lá na mesa do aluno para falar com ele. Você acha que melhorou a aprendizagem de vocês depois da utilização do microfone? Melhorou bastante, a gente ficou ouvindo bem melhor, professora, não precisa ficar gritando essas coisas assim. Esses foram os destaques de hoje. Voltamos à Vitória com você, Adriana Marques. Uma boa noite. Obrigada, Roberto. Boa noite para vocês aí também. A seguir, capixabas treinam para participar de campeonato mundial de canoa havaiana. A gente volta já.
Ontem teve rodada pela Copa do Brasil e teve também o primeiro jogo da final da Taça Libertadores. Assunto para o nosso comentarista Flávio Simões. Boa noite, Flávio. Boa noite, Adriana. Boa quinta-feira a todos que nos assistem. Pois é, e quais foram os destaques aí dessa rodada da Copa do Brasil, Flávio? Bom, Adriana, sem dúvida o destaque positivo da rodada de ontem pela Copa do Brasil foi a vitória do Fluminense. Não pelo fato de ser uma vitória em si, mas pela regularidade que o Fluminense vem apresentando, né? Isso não é só na Copa do Brasil, não. No Campeonato Brasileiro também. O time passa por uma boa fase. Ontem o adversário foi o América de Natal, que diante de 25 mil torcedores, perdeu pelo placar de 3-0, dois gols do capixaba Cícero e um de Conca. Fred foi titular, jogou bem, deu passe para o gol de Conca. Já o Corinthians, Adriana, jogou para um público bem menor. Foram cerca de 5 mil torcedores assistindo à derrota do Timão para o Bahia. O jogo foi na Fonte Nova e o placar foi de 1-0, gol contra de Guilherme Andrade. Antes desse gol, Gil fez um pênalti em Max Biancucci, mas o juiz não deu. Ou seja, o Bahia poderia ter feito 2-0 ainda no primeiro tempo. Mas mesmo com a derrota, é importante lembrar, o Corinthians já se classificou para as oitavas, porque venceu o jogo de ida pelo placar de 3-0. E pela Libertadores, o San Lorenzo do Papa Francisco empatou com o Nacional Paraguaio no estádio Defensores del Chaco pelo placar de 1-1 e agora vai jogar por uma vitória simples em casa para ganhar a sua primeira Libertadores. Vai ser na quarta-feira que vem. Aliás, a Taça Libertadores nos últimos 3 anos, Adriana, parece ter gostado de ficar em mãos inéditas. Corinthians ganhou em 2012, Atlético Mineiro no ano passado e agora, qualquer que seja o campeão, também o será pela primeira vez. Flávio, e tem estrela jogando pela Série D no final de semana? Tem estrela, é a segunda partida consecutiva em casa. Importante a gente lembrar que o Estrela estreou com derrota para o Brasiliense lá no Distrito Federal. Depois jogou no sábado passado em casa, ganhou do Anapolina de Goiás. E agora joga neste sábado às 4 horas da tarde contra o Vila Nova de Minas Gerais. Uma vitória do Estrela vai ser fundamental para o time capixaba continuar sonhando em chegar à Série C do Campeonato Brasileiro, já que esse jogo é válido pela Série D. Agora vamos do campo para o mar? Do campo para o mar, do profissional para o amador, o Espírito Santo vai ser representado no Campeonato Mundial de Canoa Havaiana, Adriana. Capixabas vão participar da prova que acontece entre os dias 12 e 17 de agosto, no Rio de Janeiro. Os detalhes revelam o esporte que essas meninas praticam. O amor é tanto que foi gravado na pele e para andar sempre junto foi transformado em cordões e brincos. São as atletas da Canoa Havaiana. A dedicação a esse esporte rendeu a essas meninas a chance de participar do Campeonato Mundial de Velocidade de Canoa Havaiana, que acontece do dia 12 a 17 de agosto no Rio de Janeiro, reunindo cerca de 700 atletas do mundo inteiro. As principais potências do esporte, como Havaí e Tahiti, vão estar presentes. O Brasil, de todos os países que vão participar desse Mundial, é o país mais recente, né? Assim, a gente tem 12 anos de canoagem havaiana aqui. E ao passo que lá fora eles já estão há mais de 3 mil anos. É uma modalidade que começou como cultura, né, de um povo atravessar ilhas, enfim, esportivizou. Então eles já estão nesse processo, né, de esporte, de rendimento há muito mais tempo que a gente. Então ter a oportunidade de estar ao lado de remadores assim, né, que já vem, né, com essa experiência, já vem nesse caminho de canoa havaiana aí, não tem palavras, né? Assim, só o fato de estar lá perto deles, observando, né? Vendo os equipamentos, vendo a técnica de remada, então já é enriquecedor, muito. Tradicionalmente, elas estão acostumadas com as provas de longa distância. E como o Mundial é de velocidade, tiveram que mudar a rotina de treino. A Regina ainda vai disputar pela primeira vez com uma canoa sem leme, chamada de V1, um desafio a mais. Começou assim, um pouquinho antes da seletiva, né? Eu tive poucas oportunidades, né, de ter conhecimento do barco, né? Porque é um barco que não tem leme, então ele tem que ter uma técnica muito aprimorada, né? Então, em função, depois que eu consegui essa classificação, aí pronto, foi dedicação total, adquirindo técnica e treinamentos, né? Eu tenho um treinador que a gente, ele é até um treinador olímpico que manda meus treinos, então religiosamente a gente vem todo dia para a água e faz as planilhas, tem os resultados, né, dos treinos, manda para ele faz as análises, então tem todo um mudou.
totalmente, entendeu? Então, exatamente porque eu não estou disputando um estadual nem um brasileiro, estou disputando um campeonato mundial. Essa é a primeira vez que o Mundial vai ser realizado no Brasil com o objetivo de divulgar e popularizar o esporte. Foi a oportunidade que as meninas precisavam para mostrar o potencial da canoa havaiana do Espírito Santo. Uma responsabilidade tanto. E eu estou remando com uma canoa de meninas de fora, de São Paulo e da Bahia. Então tem a responsabilidade também de fazer bonito, né, aqui pelo Espírito Santo, com as meninas de fora, né? Somar na canoa, né? Para todo mundo fazer força junto, ter uma mesma remada. Então tem que treinar bastante aqui para poder chegar bem preparada para fazer bem para a equipe toda. E a ansiedade é mais pela responsabilidade, porque é o primeiro mundial no Brasil. Então, assim, é sentar no barco, ajustar o conjunto e contribuir para que a gente consiga, né, chegar bem colocada. Mesmo competindo por equipes diferentes, as meninas vão representar o Brasil e o Espírito Santo no Mundial e vão poder contar com a torcida uma das outras. A gente está representando, acima de tudo, o Brasil. Ela em barco diferente do meu, mas assim, a alegria é a mesma por poder estar participando de um evento como este, assim, um mundial de velocidade. A técnica Renata, campeã brasileira e bicampeã sul-americana, está com as atletas há 3 anos. Acompanhou o crescimento delas e garante que, mesmo que não renda medalhas e pódio, a experiência de participar de um mundial já é válida. Vê-las hoje representando o Brasil, para mim, é como se eu estivesse lá. Eu optei não estar lá, mas é como se eu tivesse um pedaço de mim em cada uma delas. Assim, eu me sinto orgulhosa, estou extremamente confiante, porque elas têm muita garra, elas estão muito felizes por poder participar desse evento, assim, representar o Brasil. Legal, boa sorte aí para as capixabas. E só lembrando que começou hoje e vai até domingo o Campeonato Brasileiro de Ginástica Rítmica, competição que acontece em Vitória, no ginásio Tancredão, que reúne atletas de 10 estados diferentes. Amanhã, a partir de 2 horas da tarde, tem prova. Exatamente. E lembrando que a número 1 do ranking brasileiro é a capixaba Natália Gaudi. Nós temos excelentes atletas capixabas com chances de fazerem bonito nessa competição e, o mais importante de tudo, de conseguirem vaga, porque é um processo a longo prazo para as Olimpíadas de 2016, eu não tenho dúvida disso. Nem eu. Flávio Simões, boa noite para você. Para você também, Adriana. Boa quinta a todos. Obrigada. Bom, Hora News Espírito Santo termina aqui. Você fica agora com o programa Sala News com Wesley Sattler. Uma ótima noite para você. A gente volta a se encontrar amanhã. Até lá. Record News, a líder em notícias.